Olá pessoal, tudo bem? Vamos agora para nossa aula 6, a nossa sexta aula. A gente está falando da lei orgânica do SUS. Essa vídeo faz parte de uma playlist e vamos falar agora sobre diretrizes do SUS. Então, pessoal, vamos lá. Mas antes, não esqueça de deixar o seu like e não esqueça também que nós temos a lei esquematizada. Tudo que eu estou passando aqui está esquematizado no nosso material. Você pode adquirir ele clicando no link da descrição do vídeo. Show? Além de você se ajudar, você vai nos ajudar também, claro. Então, pessoal, a gente está no título 2, no segundo título né, do Sistema Único uh, de Saúde. A gente vai falar agora do segundo capítulo, que é dos princípios e diretrizes. Eu gostaria de trazer as diretrizes primeiro, então a gente vai falar sobre diretrizes, fazer umas questõezinhas, e depois a gente vai partir para princípios que tem mais assunto. Beleza? Essa videoaula é bem curtinha, a aula de princípios é mais recheadinha. Show, pessoal! diretrizes e princípios é uma das coisas que mais cai em prova. Pessoal, é o seguinte, as ações de serviços públicos de saúde. As ações do SUS, né? Elas, elas são desenvolvidas, são desenvolvidas de acordo com as diretrizes. E estas diretrizes, pessoal, estão na Constituição Federal. Olha que bacana, né? Alexandre, eu quero fazer uma leitura das diretrizes? Isso. Beleza. Constituição Federal, beleza? de 1988, né, a nossa vigente, é, no artigo, pessoal, artigo 198. E lá vai falar sobre as diretrizes do SUS. O que, que lá está escrito? Que as ações de saúde, e aqui não estou falando de diretrizes, pessoal, só estou dando um, um, uma ênfase aqui, as ações de saúde, elas integram, integram, uma rede regionalizada, uma rede, vamos até escrever uma rede, né? para ficar bonito. Uma rede regionalizada, regionalizada. O que que isso significa? Eu já vou falar, pessoal. E hierarquizada, tá? E hierarquizada. Então, dentro hierarquizada. Dentro do SUS, pessoal, existe hierarquia? Claro que sim, tá? regionalizada porque são separados por regiões, tá, pessoal? Essa rede regionalizada e hierarquizada, ela faz parte de um sistema único, de um sistema único, tá? Fazem parte de um sistema único. Então existe uma hierarquia? Existe. Mas é tudo num sistema só. É uma coisa só. O SUS é uma coisa só, sistema único de saúde. E quais são as diretrizes? Pessoal, diretrizes. A primeira coisa é descentralização. Vamos escrever então, ó, de Centralização. Decentralização, descentralização com direção única em cada esfera com direção única em cada esfera dentro de cada esfera municipal estadual e federal existe uma direção que são os secretários municipais secretários estaduais e ministro tá? da saúde e a descentralização significa o seguinte: cada um desses tem uma competência, beleza? A gente vai ver depois a competência do Estado, do município e da União, tá bom? Cada um desses tem a sua competência, por isso é descentralização. Pessoal, é descentralização, não é centralizado. Por exemplo, se tratando da saúde do município, eu não posso reclamar, por exemplo, com o ministro da saúde. Em caráter geral, sim, mas eu tenho que reclamar, por exemplo, especificamente, com o secretário de saúde. Se meu posto não tem uma vacina, cabe eu reclamar ao secretário, porque é descentralizado. Se fosse centralizado, seria uma coisa só. Aí no caso seria o ministro, né? Ele sozinho, né, que ia resolver tudo, mas não. Ele descentraliza a responsabilidade. E outro, pessoal, que é uma diretriz também, né? O atendimento integral, tá? Atendimento integral. Ou seja, não é parcial, né, pessoal? É integral, ou seja, qualquer tipo de atendimento, né? Integral, um caráter completo. Show. Com prioridade, tem prioridade, pessoal. Prioridade. As atividades... Preventivas. Preventivas. Note, pessoal, que a prioridade é as atividades preventivas, né? E é claro, pessoal, lá está escrito sem prejuízo serviços assistenciais. Ou seja, vamos fazer uma campanha para prevenir né, tal doença, uma campanha de vacinação, por exemplo. Mas a tal doença apareceu, então vamos dar assistência, né, pessoal? Não é porque vai dar uma prioridade para prevenção, que depois não vai dar assistência. Não, é né? a prioridade é a prevenção. Mas caso fique doente, tem assistência. A gente já falou sobre isso. Por isso que eu estou focando nisso também. Isso aqui é cai aqui né, nas diretrizes. E, por último, pessoal, uma diretriz também é a participação da comunidade. Da comunidade. Pessoal, a participação da comunidade, inclusive, quem regula né, essa participação é a Lei 8.142, tá? A gente está falando da Constituição Federal, né, pessoal? Que traz as diretrizes do SUS. Mas é a Lei 8.142, que comenta né, sobre. A participação da comunidade. A participação da comunidade, pessoal, tem um caráter aí social, né? um caráter aí de fiscalização. Beleza? Ela que vai fiscalizar, de certa forma, como está o andamento da saúde, beleza? Então, pessoal, são esses aí: ó, a descentralização com direção única em cada esfera, né? cada esfera tem uma direção única, beleza? O atendimento integral, a prioridade é sempre as atividades preventivas, sem prejuízo às assistenciais. E a participação da comunidade. E falando da participação da comunidade, já aproveitando a deixa aqui, nós temos a Lei 8.142, a gente vai aprender um pouquinho mais à frente sobre ela, que fala justamente da participação da comunidade. Tá? Essas são as diretrizes do SUS. São três, né, pessoal? São três. Beleza. A gente vai fazer umas questõezinhas bacanas agora e logo em seguida a gente vai aprender sobre princípios. Não esqueça, pessoal, veja exatamente as diretrizes. Diretrizes do SUS cai em prova, isso aqui tem que estar tá afiado. Show? Vamos fazer algumas questões. Ó, não esqueça de se inscrever no nosso canal. Obrigado pelo carinho de todos. E segue a gente lá nas nossas redes sociais, no Instagram, hein? Quero ver você lá. Até lá, tchau, tchau.